Olá, viva! Cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã, a contar para esta sexta-feira. A semana passou a correr 16 de abril, 22 graus de máxima, 23, andamos por aí, 10 graus de mínima. Daqui a pouco vamos olhar a previsão do tempo para hoje e para o fim de semana. O céu é um pouco nublado e já sabem que é um prazer estar aqui consigo todas as manhãs para lhe fazer a melhor companhia. Obrigado por estar aí connosco. Já sabe que, entretanto, temos as nossas plataformas em que pode ver a Norte Litoral TV. Estamos no nosso site www.nortelitoral.tv. Estamos também na Mel, basta clicar no botão verde do telecomando Mel, marcar este código 18 25 15, fazem ok e começam a ver o nosso programa. Eventualmente pode aparecer uma mensagem a dizer que os conteúdos têm que ser aprovados e vocês só fazem ok e está tudo bem. Cá temos ainda também a nossa emissão no YouTube, no Instagram, na SAP Vídeos e ali também. Norte Litoral Televisão, aqui é aqui que deve deixar a sua mensagem. Nós daqui a pouco vamos até lá espreitar as mensagens que nos vão chegando. Então, seja através da Mel aí para a sua casa, para o seu estabelecimento, seja através das redes sociais, para o seu computador, através do nosso site, para o seu telemóvel, para o seu tablet, nós cá estamos. É fácil estarmos assim todos juntos em cada nova manhã. Começando por olhares lá para fora, imagens em direto da praia, então da Póvoa de Varzim, ali com a senhora do costume. Já ontem estava por ali a apanhar conchinhas. Não, desta vez é um senhor. Pronto, já não é a tal senhora que ontem víamos. Vamos também até Vila de Conde, da Póvoa de Varzim passamos para Vila de Conde, as imagens da praia, a praia de Vila de Conde, ali, digamos que a foz do Rio Ave, entre aqueles dois cais do lado direito, o céu azul ao fundo, as nuvens, o nevoeiro, mas um mar muito, muito calmo. Porque hoje vamos até Viana do Castelo, vamos também até à praia de Viana do Castelo, para vermos também imagens em direto de Viana. Vamos cá ver, ora cá está, a praia de Viana do Castelo também, com o mar muito calmo e então o céu muito azul. E cá temos então este dia fantástico também em Viana do Castelo. Assim já fomos às praias da Póvoa de Varzim. Alguém a fazer ski aquático a esta hora. Já fomos até à praia de Viana do Castelo, à praia de Vila do Conde e à praia da Póvoa de Varzim. Ora cá está a praia de Viana em todo o seu esplendor. Vamos lá saber como é que vai estar o tempo para o dia de hoje. Cá temos então a previsão do tempo para esta sexta-feira. Nuvens altas e sol a brilhar, 21 graus de máxima para Viana do Castelo, 23 de máxima para Porto e para Braga. As mínimas entre os 8 de Braga, 9 do Porto e mínima de 10 para Viana do Castelo. Portanto, um dia com muito sol para esta sexta-feira. Vamos também espreitar amanhã, sábado, e então para o fim de semana, tudo muito idêntico. As temperaturas entre os 20 a 22 graus aqui no norte do país e o sol continua a brilhar. Já para domingo vamos ter a temperatura a descer cerca de 1 grau, 19, 20 de máxima, 21 para Braga, mas mais nuvens e cá temos então um fim de semana que vai ser com sol também aqui no norte do país. Fique em casa se puder, promova o isolamento da sua família e o seu a nível individual, reduza ao mínimo as deslocações para fora de casa, apenas se precisar de bens essenciais como alimentos e medicamentos. Não promova visitas em casa e nas saídas mantenha a distância de cerca de 1,5 metros de todas as pessoas. Este é um conselho da Direção-Geral da Saúde. E então dizemos que estamos em estado de emergência, já sabem, usem a máscara, promovam o distanciamento social. A partir de segunda-feira, em grande parte do país, vamos ter uma maior abertura, mas há que haver responsabilidade, sempre que possível ficar em casa, uso da máscara, desinfecção das mãos, e há que não esquecer tudo isso. Há zonas do país ainda que estão, digamos que, com alguns problemas, e por isso vamos é ter responsabilidade para que esses problemas não se alastrem a todo o país. Hoje que é o Dia Mundial da Voz.
voz, e também por isso é que vamos chegar ao final do nosso programa com mais um momento musical. É um daqueles temas que vocês pedem sempre que passem por cá, que passe por cá na nossa emissão, e vai ser lá para o final do programa. Farmácias de serviço na Póvoa de Varzinha, Farmácia Central, Vila de Conde, Farmácia Vital. Vamos olhar as mensagens que entretanto já nos foram chegando através do Facebook da Norte Litoral Televisão. Alice da Costa: olá, viva, bom dia, amigo Rui Nova, bom dia para Alice Costa. Temos também a Adriana da Ponte no Canadá, e no Canadá são 4 da manhã com praticamente 7 minutos. Bom dia, amigo Rui, mais uma sexta-feira ao entrar no fim de semana, beijinhos e mais uma vez muito obrigado por estar sempre aqui todas as manhãs. Verdade, nós cá estamos todas as manhãs. Vamos até Águas Santas. Hilda Costa Rolindo diz: bom dia, Rui. E então, muito bom dia para a Hilda Costa nesta manhã. A Adriana da Ponte diz: bom dia, boa sexta-feira para todos, bom fim de semana para todos os ouvintes e a bandeira de Portugal e do Canadá. No, em Santo Tirso temos a Maria José Ribeiro: bom dia, amigo Rui Nova, bom dia Norte Litoral TV, bom dia a todo o nosso lindo Portugal e ao mundo em geral. Feliz dia de sexta-feira, feliz e colossal fim de semana para todos, nesta estação em que se reúnem todos para mais uma nova manhã. Beijinhos, saúde, paz e amor. Muito obrigado, então, à Maria José Ribeiro de Santo Tirso. A Hilda Costa volta também para deixar o bom dia a todo o auditório também, e o auditório naturalmente que em todo o mundo agradece à Hilda Costa Rolindo a simpatia. A Anabela Ribeiros: bom dia, Rui, bom dia, Póvoa, e para todos os meus familiares e amigos, beijinhos, bom fim de semana. Beijinhos então da Anabela Ribeiro, que está em França. A Maria José Ribeiros: mais uma viagem, mais momentos agradáveis. Uma reunião de família, rádio, televisão, Norte Litoral TV, as belezas que podemos aqui apreciar, um chico coração para todos. Hilda Costa Rolindo: lindo o mar, verdade, eu tenho a sorte de ver o mar todos os dias. Lindo o mar, já visitamos as praias da Póvoa de Varzim, de Vila do Conde e de Viana do Castelo. A Hilda Costa Rolindo a deixar também o seu cumprimento, a bandeira portuguesa, a esperança e o cuidado a ter ainda com o uso da máscara também nestes dias de pandemia. Cidália dos Santos está em França, é de Loulou. Bom dia e desde já um bom fim de semana. Espero que este confinamento passe depressa. Beijinhos, muito obrigado, Cidália dos Santos. Muitos beijinhos também. Assim, olhamos as primeiras mensagens que nos foram chegando através da Norte Litoral TV neste Dia Mundial da Voz. Farmácias de serviço para hoje na Póvoa de Varzim, a Farmácia Central de Serviço. Hoje em Vila do Conde temos a Farmácia Vital. Entretanto, vamos também ter a oportunidade de olhar as primeiras páginas dos jornais, é a nossa habitual revista de imprensa que aqui trazemos ao nosso programa. Muito bem, vamos olhar as primeiras páginas dos jornais, começando pelo Jornal Público. O Governo reforça apoio às empresas na versão final do plano de recuperação e depois o adeus aos castros em Cuba. Uma reportagem na primeira página do Público. Olhamos também para a primeira página do Jornal Edição Fim de Semana e Jornal I. O medo tomou conta deste país, em casa, na escola, na rua, na comunidade. Carlos Neto em entrevista. Passamos à primeira página do Diário de Notícias. Costa trava plano em 11 concelhos. É então o grande destaque nesta manhã. Vamos agora também olhar a primeira página do Jornal de Notícias. Há 30 anos que a taxa de mortes por gravidez não era tão elevada. E depois os 7 conselhos que marcam passo e 4 recuam neste confinamento que se avizinha a partir de segunda-feira. Primeira página do Correio da Manhã: advogada mata por 20 mil euros e 11 conselhos castigados fora da nova fase de reabertura. Passamos também para os jornais do fim de semana. A revista Visão, os segredos para dormir melhor, nesta reportagem da revista Visão desta semana. E quanto à revista Sábado, Salgado usou a mulher de Marcelo para comprar. É também outra reportagem nesta edição da revista Sábado. Olhamos os jornais desportivos.
Começando pelo jornal A Bola, Amorim desmente árbitro, diz que nunca disse o que está escrito. Depois também o jornal Record, Palhinha na mira do Dragão. E quanto ao jornal O Jogo, velocidade furiosa. Jogo do Futebol Clube Porto na Choupana pode levar Sérgio a bater Eriksen com 100 vitórias em menos de 2 jogos. E vamos então concluir esta nossa análise pelas principais páginas dos jornais publicados esta manhã. Altura para olharmos lá para fora as imagens em direto que vão chegar da fronteira Póvoa de Varzim, Vila do Conde, com muito sol, já com algum trânsito também, e cá temos então as imagens da Póvoa de Vila do Conde para vermos, e Póvoa de Varzim do lado esquerdo, Vila do Conde do lado direito, muito sol nesta manhã, e já sabem que ali naquela rotunda, ali ao centro, ali em cima, onde vai passar aquele caminhão daqui a pouco, está a parar porque vai passar o metro já daqui a pouco, penso eu, pelo menos ele parou ali, mas os sinais não estão vermelhos, ainda estão ali a piscar, vemos a colar. Mas de qualquer forma, é ali que passa o metro que une as estações da Póvoa de Varzim até ao metro de, até à estação do metro de do Dragão, no Porto. Imagens em direto nesta manhã, para vermos assim a Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Podemos também aproveitar para dar um saltinho até Veneza, viajamos até a Itália, para vermos Veneza e Ponte de Rialto. É assim que se chama, Rialto Bridge, a Ponte de Rialto em Veneza. E cá temos ali também as famosas gôndolas, temos ali duas ancoradas do lado esquerdo do ecrã. Esta ponte que é fantástica, é histórica para as pessoas precisamente atravessarem este canal das rias, digamos assim, da cidade de Veneza. Hoje viajamos assim até Itália nesta manhã. Lava as tuas mãos. Quem me vai dizer como o Covid começou? A nossa vida está em risco por agora. Ah, pois está. Eu sei que vou fazer o que o governo decretou. Fico em casa a ver TV a toda hora. Se saíres fazes tão mal, pões em risco Portugal. A tua casa é bem melhor que um hospital. Toda a gente! Lava as tuas mãos, não saias mais. Pensa nos teus filhos e nos teus pais. Por favor, não digas que não vais. Porque eu sei que juntos seremos mais. Lava as tuas mãos. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Lava as tuas mãos. Já lá vamos, e agora vamos olhar as mais mensagens que nos foram chegando esta manhã. Maria José Ribeiro, lindo, música, ainda melhor. Vamos afinar as gargantas para fazer coro. Vai ser no final do programa, cá teremos o tema Te Amarei, que muita gente vai pedindo ao longo da semana. Carolina Moreira diz bom dia, e então bom dia para a Carolina Moreira. A Adriana da Ponte, no Canadá, parabéns para todas as grandes vozes, os grandes artistas, muito especialmente para a sua voz, amigo Rui, e vou ficar esperando pelo momento musical. Muito obrigado, Adriana, beijinho bem grande. A Cidália dos Santos, em França, também deve ser meu dia, porque adoro cantar, adoro falar e até gritar se for preciso, mas como dizia uma fadista, cantarei até que a voz me doa. Verdade, é um dos grandes fados da música portuguesa que aqui é evocado e lembrado pela Cidália dos Santos. Isabel Benta, bom dia Palveiros e bom dia mundo. Olá Isabel, bom dia, bom dia, bom dia, que bom termos a Isabel também por cá. Maria José Ribeiro, a nossa voz é a arma de expressar o que temos em mente
e então podemos dar voz às nossas vontades, felizes e saudáveis vozes, em que os planos das nossas vidas, em todos os planos das nossas vidas. Bom dia, amigo Rui Nova, diz a Isabel Benta. Bom dia, Isabel Benta, diz o amigo Rui Nova, já agora. A Fátima Marques é de Barcelos. Bom dia, Rui. Bom dia, ouvintes. Desejo a todos um ótimo fim de semana. Beijinhos para todos de cá, da cidade de Barcelos. Muito obrigado. Maria José Ribeiro, Poveiros, sobretudo, transportes do metro. Dava muito jeito que chegasse até aqui. Não temos praias, mas temos muito que ver por aqui, bem linda a minha pequenina cidade de Santo Tirso e arredores. Verdade, esteve previsto o metro até Santo Tirso, só que entretanto o plano não avançou. Pois muito bem, nós vamos continuar para esta nossa nova manhã, até porque creio que já vamos ter daqui a pouco o contacto em direto com Viana do Castelo, deixem-me só cá ver, exatamente, com Viana do Castelo, que vai trazer exatamente o contacto com o canal Viana. Eu penso que já estará praticamente tudo pronto nesta manhã para termos a presença exatamente do Luís Teixeira. Vai ser daqui a pouco. Nestes momentos difíceis que o nosso país atravessa por causa da pandemia Covid-19, todos temos que ser solidários. Por isso, deixo-te um desafio. Fica em casa. Protege-te a ti e a toda a tua família. Faz como eu. Eu faço isolamento social. Todos juntos vamos vencer. Como sempre, vamos até a Viana do Castelo, ao terminar a semana, vamos até à capital do Alto Minho. No canal Viana está o Luís Teixeira. Olá, viva Luís, bom dia. Olá, bom dia Rui, bom dia então a todos aqueles que acompanham, como sempre, Norte Litoral TV. Cá estamos uma vez mais para responder, para tocar também esta informação aqui desde a cidade de Viana do Castelo, Alto Minho, com todos aqueles que estão também desse lado, aí certamente a acompanhar a Norte Litoral TV, Rui. Verdade, e vamos então saber quais são as notícias, o que é que aconteceu esta semana, o que é que está para acontecer, o que é que nos trazes então aqui à emissão da Nova Manhã e da Norte Litoral TV. Olha, realmente uma situação que já se esperava com alguma expectativa, até porque devido a toda esta questão que se vive sobre a pandemia, portanto, e ao confinamento, que as pessoas estariam também obrigadas a estar por casa e um pouco limitadas, condicionadas ao facto de poderem praticar exercício físico, sobretudo num espaço, digamos, convidativo, ao ar livre, onde tem também a Praia Norte como cenário, eventualmente, e então aí sim se deve o facto desta de estar já, digamos, disponível para a sua utilização este parque geriátrico da Praia Norte. Portanto, já está em funcionamento com uma nova área desportiva e de lazer numa localização privilegiada da cidade de Viana do Castelo. Esta valência foi construída ao abrigo das obras de requalificação que a Sociedade Polis Litoral Norte realizou na zona e orçadas em cerca de 2,4 milhões de euros. Portanto, a empreitada de defesa costeira e da proteção de pessoas e de bens na Frente Marítima e de Requalificação na Praia Norte, que foi comparticipada pelo POSIUR, Programa Operacional de Sustentabilidade e Eficiência no Uso de Recursos. A intervenção criou assim um novo muro de proteção costeira recuado relativamente ao anterior, aumentou também a área de praia, substituiu a circulação automóvel na frente marítima por um amplo passeio pedonal, concentrou o estacionamento automóvel na retaguarda, criou um conjunto de praças temáticas vocacionadas para os mais diversos usos, áreas relvadas, zona infantil, auditório natural e equipamentos de restauração e de uso público. Portanto, aqui fica um espaço extremamente convidativo para quem visitar Viana do Castelo, quem quiser também usufruir, de facto, deste espaço implantado aqui na Praia Norte. Portanto, um passeio... E a Praia Norte é fantástica para passear, exatamente. Para nos deliciarmos com o bom tempo, mas sempre em segurança, tendo em conta a pandemia. É verdade. Eu penso que também já lá estiveste, não é? Pelo menos com o programa, salvo erro já. Precisamente com este programa, Nova Manhã, em que tu foste convidado também. Muito bem, muito bem. Portanto,
Outra questão, Rui, também aqui tem a ver com, de facto, a inauguração de um arruamento de acesso também a um local belíssimo, aqui perto do centro da cidade de Viana do Castelo, que é o Mirador e o Parque de Merendas da Senhora do Crasto. Ora, o Executivo inaugurou, então, um arruamento, também necessário, é claro, de acesso a este mirador, a um parque fantástico situado no Monte da Senhora do Crasto, na freguesia de Deucriste. A abertura desta nova rua, cuja obra contou com o apoio do município, aconteceu então no âmbito da festividade em honra de Nossa Senhora do Crasto e do Senhor dos Milagres, e contou por isso com a presença do Presidente da Câmara Municipal e também do Vereador da Coesão Territorial, Luís Nobre, e ainda do Presidente da União de Freguesias de Suportela de Eucristo e de Portela de Suzã. Portanto, a festividade principal da freguesia, que acontece sempre no domingo seguinte à Páscoa, portanto, logo de imediato, é claro, e que, mais uma vez, foi então condicionada pela pandemia, como sabemos. Portanto, a capela e o mirador do Monte da Senhora do Crasto são um dos ex-libris da freguesia de Deucristo, recordando que, de acordo com o plano e orçamento para o presente ano, a coesão territorial e o desenvolvimento das freguesias têm, então, em 2021, acréscimo orçamental de 10% em valor de investimento global para obras de intervenção direta nas freguesias. Portanto, aqui fica também de sublinhar, sem dúvida, esta intervenção importante que facilita também o acesso a este espaço ao Monte da Senhora do Crasto. Portanto, Rui, já sabes, tu e todos os telespectadores, se vierem aqui para a zona de Viana do Castelo, procurem então este Parque de Merendas da Senhora do Crasto, e agora melhor, porque é um espaço convidativo, uma vista fantástica, contacto com a natureza, com o ar livre, e tem ali um espaço fantástico onde podem também merendar, portanto, e em segurança. Nada melhor do que isso em termos de informação para avançar aqui também com a Norte Litoral TV, Rui. É verdade, e nós ficamos com essa sugestão então, um fim de semana que vamos ter pela frente, que esperemos seja bem passado sempre, em segurança, a partir da segunda-feira, aquilo que esperamos ser o último período de confinamento em Portugal, de estado de emergência, a ver, vamos, como é que as coisas vão correr, mas, acima de tudo, os desejos para vocês, aí, a equipa do Canal Viana, de um bom fim de semana, e marcamos encontro então para de hoje 8 dias. Muito bem, Rui, também para ti e para todos aqueles que realmente fazem parte da Norte Litoral TV, bem como também a todos que acompanham, como sempre, a Nova Manhã e a programação da Norte Litoral TV. Um excelente final de semana, com saúde para todos, até à semana. Fiquem bem. Já estivemos em Veneza, continuamos a passear e a viajar. Vamos até à Bielorrússia, a cidade de Minsk. Esta é a Avenida da Independência e, digamos que, um centro comercial que aqui estamos a ver. É o Centro Comercial Central, é assim que se chama em Minsk. Está céu cinzento, está de chuva, já choveu, nota-se imagens em direto da Bielorrússia. Lá são mais 2 horas. Do que aqui na Bielorrússia. São 11 horas e 24 minutos, quase 11h25. Imagens em direto então da Bielorrússia nesta manhã aqui na Norte Litoral TV. Altura agora para podermos também viajar pelo tempo, recordar alguns acontecimentos que foram marcando a história neste dia 16 de Abril, e então, deixa-me só cá preparar isto, vamos até ao dia 16 de Abril de 1889, nascia Charlie Chaplin, o criador do Charlot. Em 1908 nascia o cineasta António Lopes Ribeiro. 1917, 16 de Abril, Lenin regressava à Rússia, depois do exílio na Finlândia. Em 1945, o exército
russo iniciava o assalto final a Berlim, já no finalzinho da Segunda Guerra Mundial. Em 2012 começava o julgamento do atirador da Noruega, Andrés Breivik, que matou 77 pessoas. Em 2020, o ano passado, morreu o escritor chileno Luis Sepúlveda, vítima de Covid-19. Morreu em Espanha, como se lembram, ele tinha estado menos de um mês antes, precisamente aqui na Póvoa de Varzim, no Correntes de Escritas. Daqui a pouco vamos saber quem é que hoje faz anos. Manhã, então, desta sexta-feira, estamos quase em tempo de fim de semana, o momento musical vem daqui a pouco nesta nossa nova manhã. Lembrar que vamos estando consigo todos os dias para lhe fazer a melhor companhia aqui, então, na Norte Litoral TV. Vamos só ver se, entretanto, já chegaram mais mensagens ao nosso programa e então para vermos que temos a Alice Leitão e a Isabel Rolindo, dizendo a Hilda Costa Rolindo, a dizer: paisagens lindas, fantásticas, muito obrigado. Alice Leitão está em Balançar. Bom dia Alice, muito obrigado. A Maria José Ribeiro continua a passear pelo mundo sentada na cadeira, que maravilha, e desta vez fomos até à Bielorrússia. Agora vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. E então vamos aos parabéns ao Papa Emérito Bento XVI, faz 94 anos. Frank Williams, o construtor de carros de Fórmula 1, a completar 79. O treinador de futebol Rui Vitória faz 51. E a atriz brasileira Bruna Carvalho, a completar 21 anos. Depois, gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV. Constantino Silva, do Vila do Conde, Constantino a fazer anos hoje. E um grande abraço. Sara Perpétua, também de parabéns. João Fernandes, a Karina Martins, Anabela Ferreira, João Pires, Marisa Fernandes, Cláudia Vieira, José Campos e Rui Torres. Para todos os votos, muitos parabéns, muitos e longos anos de vida são naturalmente os votos de toda esta equipa da Norte Litoral TV neste que é o Dia Mundial da Voz. Entretanto, a Hilda Costa Rolindo a deixar os parabéns aos aniversariantes e a Maria José Ribeiro a deixar então essa constatação de que as recordações são fantásticas. Não podemos esquecer realmente tudo aquilo que se foi passando no mundo ao longo dos séculos e nós aqui recordamos sempre. Entretanto, voltamos às imagens da Póvoa de Varzim e Vila do Conde em direto para vermos as imagens da Póvoa com pouco trânsito nesta manhã, mas o sol continua a brilhar intensamente, é isso que nós conseguimos ver também aqui, então, nestas imagens, a fronteira entre Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Muito sol aqui junto à estação de São Brás, estação do metro de São Brás. Vamos agora também até às praias, uma vez mais, antes do final do nosso programa. Vamos até a Vila do Conde, praia de Azurara. Temos assim o mar calmo, esta fantástica imagem de Azurara. Gente dentro d'água a praticar surf, bodyboard e imagens fantásticas. Vamos também à praia da Póvoa de Varzim, agora cá está, baixa mar, ao longo dos dias sempre a crescer, digamos assim, a maré. Imagens da praia da Póvoa de Varzim, ali junto às piscinas, lá em cima, junto ao alto de Martim Vaz. Proteja-se a si e aos outros. Lave frequentemente suas mãos com água e sabão por pelo menos 20 segundos. Se não tiver água e sabão, pode usar uma solução à base de álcool. Se a suar, tossir ou espirrar, tapa a boca com o braço e, caso tape com as mãos, evite tocar nos olhos, nariz e boca. Se porventura utilizar um lenço, coloque-o no lixo. Se tiver sintomas como febre, tosse e dificuldade em respirar, liga para o SNS 24. O número é fácil, 808-24-24-24, e segue todas as orientações que te derem.
Assim estivemos com mais mensagens de gente do futebol. Vamos continuar a viajar, vamos até Israel. Cá temos, então, o Muro das Lamentações em Israel, imagens em direto de Jerusalém, muito sol, bom tempo em Jerusalém, e este, aquela parede em frente é, então, o famoso Muro das Lamentações, onde o Papa João Paulo II já esteve numa viagem e visita histórica a Jerusalém. Imagens em direto nesta manhã, então, de Jerusalém, lá também mais 2 horas do que aqui, portanto, 11h30 da manhã em Jerusalém. Nós estamos praticamente no fecho do nosso programa, tínhamos prometido um momento musical, porque hoje é o Dia Mundial da Voz, a voz do locutor, neste caso eu, a voz do cantor, neste caso também eu, com uma colega minha, e uma canção que vai fazendo sucesso por todas as rádios, seja em FM, seja através das rádios online, e muitas espalhadas pelo mundo, e muito obrigado àqueles que vão divulgando o tema Te Amarei, que eu quero dedicar. Nós dedicamos a todos vocês com votos de um bom fim de semana. Com a paz dos oceanos te amarei, com o saber dos meus anos te amarei. Com a garra que me deste, ultrapasso o tempo agreste, com um gesto e um sorriso te amarei. Caminho lado a lado, paralelo e cruzado, encontrando a felicidade, te amarei. Com as canções que eu invento, te amarei. Com a força que há no vento, te amarei. Como numa sinfonia, nem Beethoven nos diria, tudo aquilo que sentimos te amarei. Te amarei, te amarei. O amor de amigo é lindo. Te amarei, te amarei. Juntos vamos construindo um caminho lado a lado, paralelo e cruzado, encontrando a felicidade, te amarei. Como a lua em cada noite, te amarei. Como o sol da meia-noite, te amarei. Se pisarmos este palco, para cantar ao mundo inteiro, te amarei. Te amarei, te amarei. O amor de amigo é lindo. Te amarei, te amarei. Juntos vamos construindo um caminho lado a lado, paralelo e cruzado, encontrando a felicidade, te amarei. Thank you.
caminho lado a lado, paralelo e cruzado, encontrando a felicidade, te amarei. Te amarei, te amarei. O amor divino é lindo. Te amarei, te amarei. Juntos vamos construindo um caminho lado a lado. Encontrando a felicidade, te amarei. E assim fechamos com Te Amarei, este tema Dia Mundial da Voz, a voz do locutor, a voz também transformada para o cantor. E muito obrigado a si, e já agora também às mensagens que foram chegando através do Facebook da Norte Litoral Televisão. Muito obrigado a Maria José Ribeiro, Hilda Costa Rolindo, também a caminho da praia, de bicicleta, neste fim de semana que se aproxima. A Cidália dos Santos, lindas vozes, linda canção, Te Amarei. Cidália dos Santos, completamente apaixonada pela canção, com muito carinho, linda demais a canção, diz Fátima Marques em Barcelos. Hilda Costa Rolindo, obrigada Rui e companhia pela música, é linda, é lindíssima, acrescenta a Hilda Costa. A Adriana da Ponte, muito obrigado amigo Rui, mais uma vez, como gosto desta música, Te Amarei, como é lindo, bravo, bravo, e o aplauso, beautiful, beautiful, congratulations, muito obrigado à Adriana da Ponte. Fátima Marques também a dizer thank you, obrigada, lindas vozes, acrescenta então a Hilda Costa Rolindo, dizendo ainda Te Amarei, muito obrigado à Hilda. À Adriana da Ponte, como não posso resistir a esta música, como não posso viver sem família, e a família e os amigos também, pois claro, muito obrigado, então Te Amarei, Te Amarei, o amor de amigo é lindo, é assim que se mostra, então, onde é que está? Já, pois. É assim que se mostra a beleza da voz de quem canta e encanta, Te Amarei, um hino dedicado a quem se ama e principalmente à amizade, digo eu. Obrigada, lindos artistas, sois dotados de vozes maravilhosas, obrigada, beijinhos, diz então Maria José Ribeiro, obrigada de coração, e ao Noé Gavina e a todos os que fazem parte desta magnífica equipa Norte Litoral TV, obrigada, feliz momento e feliz fim de semana para todos. Paulo Almeida, Grandu, Rui e Ana, uma boa sexta-feira na vossa companhia, bom programa, muito obrigado Paulo, grande abraço, bom fim de semana para todos, Maria José Ribeiro também a deixar o beijinho e nós estamos assim a chegar ao final do nosso programa de hoje, com o fim de semana a bater à porta. Já sabe que farmácias de serviço nesta região, Póvoa de Varzim, a Farmácia Central, em Vila do Conde, hoje de serviço, a Farmácia Vital. Hoje que é o Dia Mundial da Voz, continuamos em estado de emergência e a partir de segunda-feira, renovado o estado de emergência por mais 15 dias, mas com a grande parte do país a ter uma abertura, digamos assim, nesta nova fase do estado de emergência e do desconfinamento em Portugal. Vamos ficar por aqui neste nosso programa, prometemos voltar naturalmente na próxima segunda-feira para lhe fazer a melhor companhia. Isto hoje está tudo trocado, onde é que... Ah, é aqui que fecha o programa. Tenha a continuação de uma ótima sexta-feira, tenha um ótimo fim de semana com o céu azul, o sol a brilhar, mas tenha esse cuidado, use a máscara, promova o distanciamento social, estamos em estado de emergência, haja responsabilidade, cuide da sua saúde, haja saúde e então até segunda-feira.